Você conhece aquele jogo onde você atola a carreta, atola os carrinhos? Pois é, que se chama SnowRunner, que aparentemente está no Mod Runner, eu acho que é alguma coisa do tipo. Pois é, hoje tava tentando aqui achar um na Play Store, né, mobile, e eu acabei achando o original, Fox Entertainment, MudRunner. Então, R$ 46,99, eu falei pra mim mesmo, não vou gastar. Tô mentindo, vou sim, vou instalar ele pra vocês e vou mostrar agora. E lá vamos nós, rapaziada, iniciar o jogo. Eita, nós! Nunca tinha visto MudRunner mobile pra vocês. O jogo precisa salvar o seu processo no dispositivo. Para... beleza. Permitir... nossa senhora, contrato de usuário. Contrato de licença de usuário final. Mano, aí você não lê e só concorda. Aí quando pensa que não, aparece um cara lá no portão da sua casa querendo um fígado, um rim, tá ligado? É bem isso mesmo. Aceito. Carregando. Ó, vem até com musiquinha, bag. E vamos tirar, porque você está ligado que o YouTube é sagaz, né? O YouTube, ele não gosta de música, mano. Ele não foi feito pra música. A gente é obrigado a entrar num tutorial, é isso? Mod Runner. Mano, que doideira. Vamos entrar no tutorial, iniciar o tutorial, fazer o quê? Não queria. Apesar que tinha um não ali, né? Se eu fizesse não, o que eu não jogava... você não é obrigado a jogar. Né? Não sei, mano. Porque só tinha isso aberto. Olha, já tá tudo configurado. Isso é muito bom. Eu amo quando tá tudo configurado. Os botões já vêm pré-configurados pra você. Beleza. Inicia o jogo. Tá. Isso aqui é pra mostrar o Jeep que nós temos. Aumenta e diminui os... agora toque. É tudo isso. Beleza. Deixa eu ligar na chave. Eu quero ligar na chave, mano. Ah, aqui já tá mandando recuperar na garagem. Tá. Recupera o caminhão atual na garagem. Ó, que doideira, mano. Ô, véi. É... o jogo, só que no mobile. As barras de combustível, essas barras indicam combustível e durabilidade do caminhão. Beleza, aqui é pra ligar o carro. Ah, moleque, já ligou, Berg. Já tá ligado, eu tô sentindo já que o carro foi feito pra isso. Solte o freio de mão e dirija. Beleza, soltei, meu parceiro, tá soltado. É só acelerar. Ah, olha como é que acelera aqui, mano, que doideira. Tá, beleza, vambora. Vambora. Será que eu tô na qualidade máxima, mano? Eu queria estar na qualidade máxima, se fosse possível. É, sou um cara com qualidade. Qualidade de câmera, qualidade de direção. Vou aumentar um pouco. Bacana, só tem isso aí pra gente fazer. E vambora. Tô acelerado. Solte o freio de mão. Meu Deus, Berg. Eu vou bater com o caminhão antes de chegar lá. Tem como mudar de câmera, não? Dist-lock. Ixi, mano, eu vou pegar uma estrada louca ali agora, hein? Olha, é agora, meu parceiro, e aí? Vou pegar, vambora. Vixe, agora eu tenho que ativar o AWD aqui e o Dist-lock. Não pode atolar, mano, se atolar dá ruim. Meu Deus, mano, vai atolar, velho. Vai atolar, hein, vai não. Confia no pai que vai dar certo. Isso, ó, que doideira, mano, tem outro caminhão ali. Agora você está próximo de outro caminhão, em Mod Runner. Você pode desbloquear o veículo se deparar com eles. Ué, mas ele tá falando um B-130? É só eu chegar nele e já tá bloqueado. Ah, moleque. Fiquei, foi bom. Trocar pro caminhão. Beleza. Olha. Se liga no caminhãozão. Ha, respeita. Ó o bicho. Como é que tá bonito, rapaz. Lindo de bonito. Vambora. Bate na chave. Demorou pegar que eu vi, hein. Já tá funcionando. Vambora. Solte o freio de mão e continua. Mano, o carro tá meio zoado de combustível. Mas vambora, vambora. Vai dar certo. Meu Deus, mano. Olha esses pneus indo pros lados, rapaziada. Eu acho que o do PC é mais difícil. Aqui eu já tinha atolado a carroça, eu acho. Ou não? Olha, mano. Que esgra... eita. Sobe. Sobe. Ixi. Toque no caminhão. O guincho equipado. Ixi, mano. Deu ruim. Ó, que doideira. Ah, vão. O caminhão emperrou, velho. Força. É só o guincho. Puxa o freio de mão. Puxei o freio de mão. Ai, vai bater. Aí, solta. Ah, moleque. Meu Deus, eu vou pôr outra ribanceira. Não atola a carroça mais não, Mike. Pelo amor de Deus, misericórdia de Deus. Vai. Vai que dá certo. Meu Deus, mano. Pensa um cara ruim esse tal de Microsoft pra pilotar isso aqui. Eu tenho que entregar isso aqui. Continua pelas estradas em direção ao prédio. Cheguei, mano. Cheguei, já tô top. Aí, é só isso aí. Nós estamos com 14 FPS, é isso mesmo, velho? Mas dá pra andar. Dá pra andar, dá bom. Para utilizar uma nova garagem, você precisa primeiro desbloquear 4 pontos de entrega. Olha que doideira. Aí, já desbloqueei um. Instalar um transporte. Ó, estação de tronco. Solte o freio de mão e vá para a estação de tronco. E eu apertei full pause em vez do freio de mão. Mano, esse carro aqui não tem nada. Não tem nada nesse caminhão. Só lama. Jesus, toma conta. Vai que dá certo. Eu poderia, tipo, sei lá, mano, medir um pouco a velocidade para não derrapar, tá ligado? Mas tá valendo. Vamos lá. Meu Deus, mano. Aí. Estação de tronco. Aqui você pode carregar o seu caminhão. Tamanho de troncos diferentes rendem quantidades diferentes de pontos de carga. O nosso caminhão atual só pode carregar troncos pequenos. Então manda tronco pequeno aí, mano. Você gosta de tronco atrás, eu tô ligado, velho. Eu tô ligado que você gosta. Meu Deus, tá pesado. Ah, não, é o freio de mão, velho. Mentira! É o freio de mão que tava desabilitado ali, vambora. Vixe, eu vou passar nesse lamaceiro todo ali mesmo, é isso mesmo, produção? Meu Deus, vai na mão, eu vou passar na beiradinha pra não dar ruim, mano. Se der ruim, aí a porca torce o rabo. Aí, ó, de ladinho aí. Deu bom, deu bom. Pra primeira entrega, tolei nada. Mentira, já usei até o guincho. Solte o freio de mão e continua pela estrada. Eu queria tanto tirar esse troço daqui, mano. Não gosto muito de tutorial, não. Tutorial não foi feito pra mim, não, velho. Ó, vai que vai dar certo agora que eu tô sentindo. Ah, moleque, eu já passo aqui do ladinho. Isso, passou, passou. Meu Deus, mano, vai atolar a carroça. Vai atolar. Meu Deus, se atolar deu ruim. Não pode parar, mano. O caminhão não pode parar. Parado vai... Aí. Aê, pô. Pronto, agora é hora de descarregar seu caminhão. Ah, é só apertar descarregar. Ganhei 2 pontos. Beleza. Toque no mapa. Pra que esses pontos servem? Nossa, o tamanho desse! Nossa, eu tenho que catar ele ali na outra quebrada? Aí, soltei o freio de mão. Pera aí que eu vou engatar. Mano, aí, engatou. Engatou, engatou. Volta. Aí. Ah, agora tem câmera. Bora, meu filho. Pra frente. Meu Deus, mano. Ixi, o caminhão não tá querendo subir, não. Onde é que eu vou? É pra cá mesmo? Meu Deus, mano. Eu tô perdido. Aí, vai dar certo, vai dar certo. Confia na calma. Mano, o bom de joguinho pago... Eita, vai atolar a carroça. Acelera esse trem aí, Berg. Eu vou ter que ligar o AWD aqui. Isso. Se quiser parar de segurar o botão do acelerador, pode usar a função piloto automático. Ah, é? Tem piloto automático. Ah, moleque. Ah, tem que clicar 2 vezes. Ah, tem piloto automático. Ai, meu caminhão velho de 56 anos tem... Que carrega tronco. Que carrega tronco no meio do mato, tem piloto automático. Que é isso? Ah, eu vou botar a primeira. Pra que serve isso aqui? Não sei. Eu botei mais... Oh, mano, se você sabe o que foi isso aqui, depois que você conseguir a velocidade suficiente, você pode trocar de marcha. Tá, eu quero agora a mais, então, hein? Ah, aí eu... Olha! Ah, moleque! Vou jogar a próxima. Não, não quero esse trem de piloto automático, não. Vou jogar no manual aqui, isso. É eu e Deus mesmo, vambora. Não... Carro de... O ônibus de 70 anos, caminhão de 69 anos, tem piloto automático. Nossa senhora, já não gostei. Ponto negativo aí, mano. Ponto negativo. Piloto automático, minha pomba, rapaz. Tá maluco? Caminhão? É, no caminhão velho, no meio do mato. O caminhão é Tesla. Mano. Meu Deus, velho. Aí pegou pesado, né, Gonçalo? Pegou pesado. O caminhão de 90 anos atrás tinha tecnologia de Tesla hoje em dia aí, tá vendo? Piloto automático. Tesla foi inventado a partir desse caminhão aí. Foi, o Tesla foi inventado a partir desse caminhão aqui, rapaziada. Aí, carregar. Carreguei, pô. Olha, acabei o tutorial, gente. Que coisa linda. Beleza, eu vou ir pra onde? Primeira missão. Agora é sem nada. Agora é sem piloto. Não é possível que vai ter piloto automático. Era o tutorial. Tutorial, piloto automático, até que liga. Até que dá pra entender, né? Até que dá pra entender agora. Ó, objetivo bônus. Não danifique nenhum veículo, não dirija na contramão. Mas, gente, eu tô no meio do mato. Contramão no meio do mato? Você já viu contramão no meio do mato? Ah, é contra as árvores. Não use o guincho. É, tá falando pra eu não usar o guincho. Deixa eu ver o caminhãozão bonito que eu tenho. Olha que caminhãozão lindo, gente. Beleza, onde é que eu vou? Eu tenho que ir aqui. Pegar lá meu reboque. Vira esquerda, direita e tal. Entendi, bacana. Direita, esquerda, bolinha. É, direita, esquerda, bolinha e o secreto do Akuma. Vambora. Falou que não posso usar o guincho. Que se eu usar o guincho, vão me guinchar. Entendeu, né? Eu tô poético hoje, mano. Eita, bati. Falou que não era pra danificar. Já acontece nas melhores famílias, né? Aí, deixa eu fechar esse negócio aqui. O bom é que tem uma linha vermelha aqui, mano. Eu não quero ir na linha vermelha, não. Não manda em mim. Não manda em mim. Eu sou emancipado, tenho 18 anos. Ô, gente, deixa eu falar um negócio pra vocês. Todo mundo aí que tá assistindo agora aí, que tem menos de 18, fala assim, nossa, tô doido, mano, pra sair de casa, pra ter 18 anos e ser emancipado. Uma coisa eu te falo, você só muda só de quem que você vai falar, tá ligado? Pra quem que você vai falar? Você continua pedindo permissão. Eu sou casado, eu peço permissão pra sair, não peço, amor? Você entendeu por que que eu peço permissão pra sair? Porque você só trocou, você só troca a mãe pela esposa, mas não muda não, meu parceiro. Vai não pedir permissão pra sair pra você ver. Ela troca até a chave aqui do povo. Tô brincando, meu. Tô brincando. Não, troca sim, mentira, gente, é verdade. Troca assim. Ó, eu vou passar por aqui, porque passar por ali é só se eu for doido, né? E eu não sou doido hoje. Só hoje. Só hoje, só. Ó, eu só tô gastando combustível. Mas tô chegando lá pra fazer a entrega. Oh, eu, se eu não me engano, o SnowRunner, a primeira missão é essa daqui também, não é, rapaziada? Eu lembro de fazer uma missão assim, onde é que eu caía pro meio do matagal lá fora, assim. Olha, já cheguei num bagulhete aqui já. Oh, eu quero só fazer a entrega em paz. Ô, mano, seria tão bom se desse pra colocar o volante nesse aqui também, hein? Se vocês quiserem, mano, o SnowRunner também... pra gente intercalar com mais Summercar aí, Car Mechanic. Vocês pedem, tá? Vamos tentar bater 1000 likes nesse vídeo aí, quem sabe? Aí eu vou saber que vocês estão afim. Esse aqui é bem mais intuitivo, né? Ó, não, eu, só porque eu falei mais intuitivo. Aí, só enganchar. Como é que faz? Acelerar? Aí, enganchou. Ganchou, Berg. Vou levar um container ali. Vou levar um container, bora. Devagarzinho a gente chega. Isso. Vamos na paz. Pai celeste. Rapaz, pensou um carrinho que tá andando até bem. Tá ruim, não. Não pode passar pela lama. Se você passar pela lama, você engraxa o bigode. Vou botar meu zoom aqui, ó. Isso. Eu só faltou uma câmera de primeira pessoa aqui, mano. Pô, eu que não sei onde é que é a câmera de primeira pessoa. Não, não tem mesmo. Ô, pra onde é que eu tô indo? Eu nem sei pra onde é que eu tenho que ir, velho. Pra onde que eu tenho que ir com essa birosca? Deixa eu ver aqui. Nossa, que destino longe. Como é que eu vou chegar aqui? Fala pra mim. Ah, eu viro a esquerda. Tá, eu viro a esquerda, depois eu viro a direita. Não é isso? É, tá. Vou passar pela essa lama de ladinho aqui, ó. Ah, moleque. Se liga, sou bom no que eu tô fazendo, rapá. Só passar de ladinho, ó. Aí ele falou para não dirigir na contramão, correto? Então a faixa certa é essa daqui, ó. Ah, moleque. Eu fiz autoescola, gente. Tirei carteira dos 18 anos? Fiz autoescola, o Sandeck é contramão, irmão. Ou não, não sei, mentira. Vambora. Eita, o bichão tá de quarta guerreiro, mano. Subindo a serra a 300 km/h. Tá subindo até bem. Deixa eu ver aqui pra onde é que eu tenho. É pra cá mesmo. Bora. Aí eu já viro aqui já. Tá mandando eu ir pra... Ó, destino doidão, mano. Aí dá pra eu virar aqui, ó. Eu já vou cair aqui, ó. Beleza. Então já vou virar o meio do mato, mano. Ó a ideia. Querendo fazer o... Ué, lá vai, nós quer com emoção, bora. Meu Deus, não, volta. Agora já era, passa no meio do mato devagarzinho aqui, ó. Isso, não passa nessa lamanhada aí não que você vai ficar. Eu vou ter que usar o guincho e a vergonha aqui na cara alheia. É, não pode. Nossa, rapaziada. Ixi, eu vou garranchar. Cai pra água aí, isso aí, dá nada não. Aí eu vou usar o piloto automático. Usei o piloto automático, isso é um hack, mano. São hacker que você usa lá. Pronto. Tô no piloto automático, quebradinho. Dá pra ver pra onde é que eu vou. Aí, o que que eu tô fazendo de errado? Ó, vira pras pedras aí. Isso, senão você vai garranchar, Microsoft. Você vai garranchar e todo mundo vai rir da sua cara. Faz isso não. Nossa, agora daqui... Aquela lagoa ali não dá pra passar não. Agora engraxou o bigode, rapaziada. Como é que eu vou passar ali? Me explica. Vou passar aqui no cantinho. Nossa, o cantinho é uma poça. Eu tinha que passar pelo outro lado. Deu ruim, hein? Deu não. Deu Brasilzaço. Bora. Vai dar bom. Ó, moleque. Mano, eu não acredito que eu venci isso aqui. Aí, Rally do Sertão, a ova, rapá. Me respeita, MudRunner. Olha, vai que dá bom. Vai dar certinho. Piloto automático. Caminhão que não tem nem ar-condicionado. Caminhão não tem nem ar-condicionado, Berg. Agora eu atolei. Não, tolei não. Caminhão não tem nem ar-condicionado. Bora. Ei, não andei na contramão não, viado. Aí eu viro aqui. Meu Deus, tem que passar aqui. Objetivo falho. Eu não andei na contramão não, Zé. Ó, onde é que eu andei na contramão aqui, sou? Cara, doidão, onde é que eu andei na contramão aqui? Tava andando na mão correta. Eu tinha que fazer o desvio ali, ué. Sabia não, ué. Aí me tirou eu de grandão agora. Tô chegando aqui. Aí, rapaziada, é muito simples. Muito simples. Tolhei a carroça nenhuma vez, irmão. Tô com o carro inteiro. Só porque eu falei, ó. Olha, vai, não, você vai. Só porque eu falei que eu... Não, vai atolar a carroça. Vai não. Vai atolar não. Aí, ó. O que que o piloto automático não faz por você? Ai, mano. Se não fosse os pilotos automáticos, já tinha atolado a carroça uma pá de vez. Então, já sabe. Você quer ser Nutella no jogo? Não use... Aí, não use... Aí, pera aí. Você quer Nutella no jogo? Desliga o motor. Não use... Desengata o reboque. Já desengatei. Ué, agora eu que tenho que ir sozinho? Mano, eu vou atolar esse caminhão. Os caras tá querendo que eu atole o caminhão. Olha, ou não, né? Eu nem sei o que que eu tô falando. Aê, pô! 2 estrelas só, mano? Eu dirigi na contramão não, mas você não tá me tirando? Vem dar em mim então, hein? É, mano, não deu não, viu? Mas e aí, o que que vocês acharam do jogo, rapaziada? Deixem nos comentários, espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus, deixa o joinha pra ajudar a gente. Lembrando que nós estamos na meta de bater 800 mil seguidores, conto com você. Se inscreve, senão eu vou puxar teu pé de noite.